Olá, queridos amigos, queridas amigas, que alegria iniciarmos o estudo do livro Voltei pelas mãos de Chico Xavier, ditado por o irmão Jacó, pseudônimo de Frederico Figner. O estudo é apresentado por mim, André Luiz Querine é Vilar, que possamos ter um estudo de muita paz, de muita luz, de muita informação, lembrando que estamos terminando o capítulo 14. Ele foi convidado pela filha a irem para os Estados Unidos, para a Califórnia, e lá ele perguntou se seria possível, depois que reviu os amigos, depois que reviu os corações que tinha por ele afinidade e era recíproco por parte dele. Ele perguntou se era possível visitar Thomas Edison. Eles foram até um determinado local em que um amigo espiritual lhe informou que Thomas Edison já estava ciente desta vontade que ele tinha e que ele residia em esferas superiores, mas que destinaria a visita a ele por 15 minutos, a ele e a Marta. Então hoje nós vamos ver um pouquinho como que foi este encontro. Aqui no estúdio da TV Hoje próximo nós temos uma construção. Então se você ouvir uma maquita, som partindo ferro, algo assim, infelizmente poderá ocorrer de não termos o som que habitualmente você está acostumado. Então isso é sempre importante nós relembrarmos já que temos uma obra aqui próximo. Então pode ser que no meio da, da leitura, no meio da minha explicação ou mesmo da abertura, do encerramento, você ouça algo que atrapalhe um pouquinho, mas, mas não é nada que vá comprometer a qualidade do estudo que teremos no dia de hoje. O vídeo de hoje tem como título A Palavra de um Grande Benfeitor. Diz o Espírito Amigo. Demorávamos-nos entretidos na palestra reconfortante quando vi Edson em pessoa. Tamanha luminosidade lhe coroava a cabeça, veneranda, que tive ímpetos de ajoelhar-me. Avancei para ele, perturbado de júbilo, e quis beijar-lhe as mãos. O inovidável benfeitor abraçou-me de encontro ao peito, e, esquivando-se às minhas homenagens, recordou os últimos anos do século passado. Reportando-se ao fonógrafo, cuja vulgarização tive o prazer de acompanhar. Aqui nós estamos diante de um encontro muito interessante, porque Thomas Edison, um inventor, um pesquisador, um, um homem de cultura, um trabalhador pelo progresso da humanidade, e Frederico Figner, numa posição menor do que é de Thomas Edison, evidentemente, também foi para o Rio de Janeiro, na sua época, um homem muito dinâmico, um homem muito para frente na sua época, ajudava as instituições espíritas e não espíritas, era um homem financeiramente falando muito bem aquinhoado, e ele tinha este ímpeto de ajudar instituições, organizações, projetos sociais. Levar dignidade, aquelas camadas sociais que passam dificuldades da fome, do frio, de não ter nada em casa. Então ele, em proporção menor, também foi para um grupo de pessoas na sua época um espírito de um bom coração. Quando ele, Frederico Figner, vê Edson entrando, lhe chamou a atenção, a luminosidade daquele espírito. A luminosidade daquele pesquisador, daquele inventor, que no mundo espiritual continua o seu trabalho. Às vezes temos ideia assim, ah, no mundo espiritual já está tudo descoberto. Ah, o mundo espiritual é um mundo acabado. Não, nenhuma dimensão salva a região crística, salva as regiões adjacentes à sétima dimensão, Todas as outras estão evoluindo, crescendo, progredindo. e de quando em quando vem um Thomas Edison, vem um desses espíritos de escola da pesquisa e da ciência, da descoberta e do progresso humano, reencarnam e deixam a sua marca na arte, na ciência, na filosofia, na religião, na política, então, Thomas Edison faz parte deste grupo de Espíritos que vieram enfrentar os preconceitos da sua época, porque não imaginemos que um Thomas Edison foi unanimidade na sua época, não imaginemos que ele foi aplaudido por todos, não imaginemos que ele foi aceito pelos seus próprios pares, porque é um equívoco, não existe unanimidade. Não existe uma pessoa que passou e foi aceita por todos, elogiado por todos, enaltecido por todos. Não. Da mesma forma que tinham aqueles que apoiavam, incentivavam e até financiavam, porque essas pesquisas demandam milhões e milhões em recursos, tinham também aqueles que não davam valor algum. Outro espírito também que deixou uma marca importantíssima para os países tropicais foi Carlos Chagas, o único cientista no mundo a catalogar uma doença do princípio ao fim dela, pegando todas as fases até descobrir a solução para o problema único até hoje. Pode ser que amanhã, depois da minha gravação, depois da publicação do vídeo, surja um outro ou uma mulher que descubra e faça a façanha que Carlos Chagas enalteceu. E a maioria dos brasileiros sequer sabe quem foi Carlos Chagas, quem foi Oswaldo Cruz e outros. Às vezes nós damos tanta importância, não é, para Thomas Edison. Qual que é a diferença dado as proporções de Thomas Edison que trouxe a descoberta da lâmpada elétrica? Para os países emergentes, os países tropicais, os países pobres do hemisfério sul, a descoberta para o mal de Chagas. Dado as proporções, evidentemente, qual que é a diferença? Se ele não tivesse feito esse trabalho, Carlos Chagas, até hoje nós estaríamos enfrentando este mal na humanidade. Ou outro faria o papel que ele fez. Então a luminosidade. De Thomas Edison chamou muita atenção de Frederico Figner. Isso foi um ponto positivo a enaltecermos. O segundo, quando estamos diante de um espírito eminentemente evoluído, moralmente falando, o primeiro ímpeto que o espírito inferior tem é de se ajoelhar perante o espírito superior. Nós vemos isto desde o livro há dois mil anos de Emmanuel, ele na condição do senador romano Públio Lentulus Cornelius, na época do Cristo, em que ele, madrugada, vai até Jesus. Quando ele chega diante de Jesus, ele na condição de um senador romano, um senador romano é uma das categorias abaixo de César, mais importante num dos maiores impérios ou o maior império que há notícia pela nossa história. Ele fazia parte dentre os nobres, as famílias mais ricas, as famílias mais poderosas, não tinha o poder de Júlio César, porém tinha um poder imenso também naquela altura, e ele quando estava diante, não havia ajoelhado para ninguém, a não ser para César. E quando ele está diante do Cristo, o magnetismo de Jesus era tamanho que ele quando se viu, estava de joelhos. Me lembro também das inúmeras caravanas que o meu pai teve a oportunidade de organizar, saindo de Itapira e visitando Uberaba, o nosso saudoso Chico Xavier. E é curioso porque as pessoas chegavam e diziam assim: Quando eu estiver diante do Chico, eu vou falar, eu vou perguntar, eu vou questionar, eu vou isso, eu vou aquilo. Chegavam diante daquele grande homem e colocavam-se a chorar. Só não ajoelhava porque os, o grupo espírita da prece era pequeno e era gente por todo lado, não cabia uma saudação desta forma. Mas as pessoas, eu vou falar, eu vou pensar, eu vou isso, eu vou aquilo. Chegavam, o magnetismo daquele homem era tamanho, a sua bondade, a sua doçura, o seu olhar caridoso, o seu olhar misericordioso, que as pessoas se punham em prantos. Então ele disse: Eu tive vontade de o saudar, ajoelhando, pela sua grandeza. Veja que ele não está enaltecendo a descoberta que ele fez. Ele não está enaltecendo o que está gravado nos livros de história da humanidade. Ele está enaltecendo a grandeza espiritual dele. Isso é importante fazermos essa correlação. Mas Thomas Edison não permitiu. Não permitiu que ele desse essa referência, essa deferência no cumprimento, e agora vamos dando continuidade neste encontro marcante. Rememorei o centenário de seu nascimento e o admirável cientista declarou que, não obstante desencarnado, continua trabalhando sem descanso à frente dos perigos que ameaçam. À atualidade terrestre. Mergulhado nos estudos e realizações da física no plano espiritual, não é infenso ao serviço glorioso que o Espiritismo vem efetuando em benefício do mundo, aduzindo, porém, que não basta provarmos a sobrevivência individual depois da morte, nem colocar novos patrimônios da natureza. À disposição da inteligência do homem, e sim promover imediatos recursos de dignificação da personalidade. Alongando-se no assunto, comentou categórico a necessidade de ajustamento da razão aos fundamentos divinos da vida, a fim de que os processos educativos no mundo observem o imprescindível respeito. A fonte da criação eterna declarou que a desintegração atômica, praticada na América, é seguida com indizíveis preocupações pelas forças tutelares do planeta, afirmando que a humanidade vive, no momento, aflitivo período de transição, sem a menor perspectiva de paz duradoura, em virtude dos sentimentos belicosos. Que orientam os corações. Em tempo algum, asseverou sem afetação, houve tão grande impositivo de entendimento e aplicação dos ensinos de Jesus. Mas, até que os princípios do cristianismo governem as criaturas, de maneira geral, reinarão entre eles fome e sede, guerra e enfermidade, injustiça e medo destruição e ruína periodicamente. Aqui é um parágrafo extenso. Vamos tentar entender um pouquinho o que ele nos deixou. Ele começa dizendo que no mundo espiritual Frederico Figner relembrou seu centenário e ali ele diz que continua no plano espiritual trabalhando, seguindo seu progresso, estudando e pesquisando. Imaginem um espírito deste neste momento no plano maior estudando, investigando, pesquisando e chegando a muitas realizações que hoje que hoje estamos começando a vislumbrar ou que teremos no amanhã algum cientista intuído por essas falanges amigas trazendo descobertas, novidades, pesquisas que colaborem com a vida humana. Tem pessoas que imaginam no mundo espiritual vai ser uma aposentadoria? Não. O espírito sério, o espírito que segue a sua jornada progressiva, ele continua trabalhando, se esforçando. No mundo espiritual existem faculdades, universidades, cursos. O progresso é infinito. Diga-se de passagem, a cópia é aqui. Tudo que temos aqui, temos melhorado no plano superior. Não há nada que temos na Terra que podemos dizer, ah, isto aqui que eu tenho na Terra é melhor do que eu tenho lá. Não. Tudo que eu tenho aqui é uma cópia borrada, inacabada, em aperfeiçoamento do que eu tenho lá. Nada mais do que isto. Hoje, se André Luiz fosse trazer o livro Nosso Lar, muitas coisas que ele colocou lá, ele já mudaria, porque em 70, 80 anos, que é a idade que aquele livro tem aproximadamente, em 70, 80 anos a vida do indivíduo e a vida coletiva muda muito. Hoje, nosso lar não é mais do jeito que André Luiz descreveu fisicamente, sim. Mas hoje já há muita modernidade, já há muito mais tecnologia. Já pensou se André Luiz fala de computador em 1940, sendo que nós não tínhamos nem televisão? Já pensou se ele fala naquela altura de internet? Se ele fala do sinal que nós captamos do satélite? Não tinha entendimento naquela altura. Ele trouxe o que a época permitia. E hoje, quando eu leio o livro, é muito mais fácil entender os exemplos que ele nos deixou do que quem leu o livro em 1944, 1945, 1946, porque naquela época o comparativo era muito limitado. Hoje não. Hoje nós já compreendemos. Hoje nós já sabemos. Eu lembro, falando de evolução, eu me lembro que na década de 80 aproximadamente, quando é. Começou aquelas antenas parabólicas. Até o meu pai teve uma, era grande, pegava seus 30, 32 canais, era interessante, era o que havia naquela época de melhor. Tinha, antigamente nós tínhamos aquelas antenas carinhosamente chamadas Pé de galinha, pegava três, quatro canais apenas. Quando veio a antena parabólica, foi uma descoberta. Mas era muito caro no início. Não eram todas as pessoas que possuíam. E eu me lembro desta história, conversando com Eurípides em uma das idas até Uberaba. Eurípides é o filho de coração de Chico Xavier. E Eurípides, ele ganhou uma. E aí foi lá o, o instalador procurar o sinal, então apontava para cá, apontava para lá, descia, subia, até que achou o sinal. E a casa do Eurípides é no mesmo terreno que a casa do Chico. Não havia divisória, era tudo no mesmo terreno, com casas. E aí o Chico saiu, olhou para ele lá no telhado, viu ele posicionando. Ele já conhecia o Chico, eram amigos. O Chico disse: Olha que maravilha. Aí ele brincou com o Chico, dizendo: Olha, Chico, essa mediunidade você não tem de apontar aqui para o satélite. Aí o Chico disse: Meu filho, quando eu estava escrevendo o livro Nosso Lar, em 1943, eu estava achando aquele livro muito diferente pela falta de comparação. Não havia outras literaturas que colaborassem com o que o espírito de André Luiz estava dizendo. Eu até pensei que eu estava passando por uma mistificação. E teve uma noite que ele me levou em desdobramento para a cidade de Nosso Lar. Quando eu cheguei lá, meu filho, você acredita que todas as casas. Já tinham uma antena como esta? Vejamos bem. Essa informação é de 1943. A parabólica foi chegar em 1980. Nós estamos falando de 40 anos aproximadamente. Todas as casas já tinham. Quando é que ela foi se tornar popular no Brasil? Nos anos 2000, pelo custo? Nos anos 90, nosso lar já havia. Imagina hoje. Se há essas antenas, se há a captação do, do sinal, há também as emissoras no mundo espiritual. Ou nós achamos que eles ficam acompanhando a nossa programação pobre em todos os sentidos que temos na Terra? Então, há as emissoras. Na altura havia os rádios, as rádios. Interessante, é? Até a gente vai pensando: olha, se havia antena, havia isso, havia aquilo. Já nas casas, em nosso lar, em 1943, para que toda a casa tivesse essa antena, tinha pelo menos uma televisão na casa. Quando é que a televisão foi se tornar presente na vida de todos os brasileiros? Eu lembro meu pai falando que na casa dele não tinha. Minha mãe falando que na casa dela não tinha, tinha que ir na casa de um vizinho, de um parente, porque era muito caro. O rico tinha, mas era uma minoria. A televisão foi se tornar popular mesmo no Brasil, hoje é fácil, você compra uma televisão, em dois anos, hoje todo mundo tem uma, duas, três, quatro televisões em casa, mas até há 20 anos atrás, 30 anos atrás, a realidade era outra. Em nosso lar, em 1943, todo mundo já tinha uma televisão, já tinha antena, já tinha acesso a, a essas informações, para nós vermos como vem de lá. E olha que nosso lar não é nem a cidade mais evoluída no mundo espiritual, não. É uma cidade umbralina, umbral fino, mas é uma cidade umbralina. Continua a descrição. Sentindo que o tempo se esgotava... Indaguei se não voltaria a reencarnar, ao que ele replicou afirmativamente, num sorriso, porém, acentuou que esperaria o instante oportuno. Perguntei ainda pela continuidade dos seus inventos maravilhosos, com especial menção à luz elétrica, ao que me respondeu sorrindo. É apenas para não passar essa informação antes de. Antes de Thomas Edison falar, Frederico Figner pergunta: Você vai reencarnar? Vou. Tem pessoas que imaginam que a Terra vai ser essa pobreza moral? Não vai, não. O século 20 e o século 21 é marcado por reencarnações de espíritos que estão tendo as suas últimas oportunidades no planeta Terra. E muitos que estão morrendo aqui já não estão mais ficando aqui. Da mesma forma que quando eu chego num final de ano ou no final de um semestre, eu sou avaliado na escola, na faculdade, onde tiver prova, para ter uma carteira de condução, para me tornar um piloto, para me tornar um aviador, eu preciso passar nas provas. Nós estamos chegando no limite de uma fase evolutiva. Muitos que estão morrendo já não estão mais permanecendo na psicosfera da Terra. Quem ilude. Pensando, a Terra vai ficar essa pobreza a vida toda? Não vai não. Quem pensa que a Terra vai continuar esse mar de sexualidade desregrada, esse mar de corrompido moralmente em todos os aspectos. É jeitinho para tudo e para todos. E não é no Brasil só. não. É que aqui nós não temos notícias de fora. Muitos brasileiros não viajaram para fora. É o planeta Terra como um todo. Alguns países mais, alguns países menos. É que nós só conhecemos a realidade do Brasil, então o nosso poder de comparação é muito pobre. Mas se nós tivermos uma visão macro, nós vamos ver que o mundo todo, até aqueles que são referências, até aqueles que são considerados países de primeiro mundo, estão enfrentando seus problemas. Todos eles. Alguns mais alguns menos países vizinhos ao nosso com inflação de 40% ao ano com uma taxa de miséria que está quase dobrando a população de países perto de nós vizinhos países sul-americanos então precisamos ver que é esse mar de pobreza intelectual moral, que temos hoje na crosta, aquelas pessoas inadvertidas, ah, o mundo vai, e só, não vai. Igual Thomas Edison, graças ao bom Deus, tem milhares no mundo espiritual, esperando a coordenação de Jesus para reencarnarem. E quando esta turma forem vindo, nós vamos automaticamente sendo excluídos. Estamos tendo a oportunidade. O caminho é o amor, o caminho é a paz, o caminho é o entendimento, o caminho é a solidariedade. Há fome no mundo pela dureza do nosso coração. Porque eu, por exemplo, muitos que estão me acompanhando, será que não teríamos ou não poderíamos fazer algo a mais para mitigar a, a necessidade de uma pessoa ao nosso lado? Ou será que eu sou tão pobre, tão pobre, tão pobre que eu não tenho um pacotinho de macarrão para oferecer? Um pão quando sobra do meu café? Um restinho de café com leite para oferecer para aquele que nada tem? O caminho é esse. De intelectualidade o homem está cheio. Mas o que que a nossa inteligência nos levou até hoje? Individualismo, egoísmo, arrogância. Estive com dois professores da Universidade de Goiás, do Polo em Goiânia, há algumas semanas atrás. Falou, André, no reino acadêmico, o que impera é a vaidade. A disputa não é para ver quem dá uma melhor aula, quem vai formar melhores alunos. É para ver qual professor tem mais conhecimento do que o outro e ver qual vai mandar mais. Então nós percebemos que essa fase evolutiva que nós estamos passando não vai perdurar a vida toda. Então tem pessoas que perguntam assim, André, você tem preocupação com uma guerra de grandes proporções que poderá dizimar a par da população? Não, no, o nosso planeta ele é formado por dimensões. Se não tiver vida nessa dimensão, vai ter vida em outras. A vida continua em toda parte. Se não for para ser nessa dimensão, e quem é que diz que no mundo de regeneração será na crosta? Há uma informação pouco explorada pelos leitores espíritas que, quando Allan Kardec nos fala, Maria João de Deus nos fala pelo Chico, Allan Kardec nos fala nas revistas espíritas da vida em outros planetas, todos eles não há vida na crosta. Não há vida na crosta, só nas dimensões espirituais. Será que isso não vai acontecer também uma hora com a Terra? Será que com essas doenças que os nossos governantes têm poder, invadir o outro por conta de água, de petróleo, de floresta, aumentar o seu território ah, aquilo lá é meu, então eu vou, custe o que custar, eu vou tomar para mim? Nós estamos aí em constante perigo com a Terceira Guerra Mundial. Mudou aí um governante de um país de primeiro mundo para acionar um, um explosivo de grandes proporções não custa muito, não. Então quem é que disse que a faixa de regeneração será nesta dimensão? Nós não sabemos. Mas aí é para uma outra conversa. Agora nós vamos ver um pouquinho a resposta de Thomas Edison. Já o tempo já estava terminando, eram 15 minutos apenas. O Criador é Deus, nosso Pai. Somos simples instrumentos dos desígnios sábios e justos dele. As invenções continuam na esfera transposta e no ciclo em que respiramos presentemente. Agora, porém. Meu caro Jacó, não será a ocasião de inventarmos uma lâmpada divina e eterna que funcione para sempre dentro de nós mesmos? Com a observação delicada e construtiva, veio o abraço final, constrangendo-nos às despedidas. Olha o exemplo que Thomas Edison deu da sua própria invenção. Não será a ocasião de inventarmos. Uma lâmpada divina e eterna que funcione para sempre dentro de nós mesmos? Não estamos um pouquinho distantes da invenção? Agora, eu tenho dois caminhos quando eu leio uma observação justa de um espírito sério e elevado como este. Ou eu procuro acender verdadeiramente a minha luz pela renúncia, pelo trabalho, pelo esforço, pela dedicação, pelas quedas e pelo levantar, ou eu continuo sendo de sempre. Ah, eu sou um fraco. Eu não dou conta. Ah, eu sou cheio de vício. Eu sou cheio de mania. Eu sou cheio disto, eu sou cheio daquilo. Está em nossas mãos. Cheio de problemas todos nós somos. Problemas, vícios, dificuldades, tudo. Agora, se não for nessa existência, será numa outra que eu vou acender a minha luz. O tempo está em minhas mãos. Só que como será a minha próxima existência? Se for trabalhando com a ideia de que seja no planeta Terra, como será a minha próxima existência? Será que eu terei a família que eu tenho? Será que eu terei o corpo que eu tenho? Será que eu terei a oportunidade de conhecer o Espiritismo e com ele compreender? A lei divina. Será que eu não poderei reencarnar numa prova ou numa expiação ainda mais árdua e penosa do que a que estou enfrentando na atualidade? Porque quando eu imagino já ter chegado no fundo do poço, é ilusão. O poço pode ser sempre mais fundo. Nunca diga assim, eu cheguei no fundo do poço. Nunca diga, porque nesse mesmo instante pode vir uma notícia que vá colaborar. Para que o seu poço afunde. Então amanhã, como será minha próxima existência? Quais os espíritos que eu estarei junto, dividindo uma casa, um casamento, um parentesco, uma profissão, um trabalho? Será que eu reencarnarei num país pacífico, apesar de todos os seus problemas, como o Brasil? Será que eu nascerei num país pacífico? Já pensou re reencarnando na atualidade numa Ucrânia? Numa Rússia? Numa Síria, num Haiti? Numa Nicarágua, numa Venezuela, numa Cuba. Pensou a gente reencarnando lá? Será que para eles está mais fácil do que para nós? Na minha ignorância e sem ser o dono da verdade, evidentemente, eu penso que é mais cômodo estar no Brasil. Que apesar de todos os problemas sociais, ainda temos liberdade do voto. Ainda temos liberdade da religião. Ainda temos liberdade de ir e vir. Não precisamos prestar contas a ninguém. Então já pensou nós num país muçulmano como mulher, usando aquela busca só com os olhos de fora? Agora muito recentemente em alguns países tiveram oportunidade de conduzir. Foi uma grande oportunidade a assim, ser uma partida de futebol no estádio. Foi uma revolução. Já pensou nós reencarnando lá? Já pensou nós reencarnando na Índia, no sistema de casta? Então, temos que valorizar a existência. Se nós podemos fazer um pouco a mais hoje, façamos. Se nós podemos nos dedicar um pouco a mais, nos dediquemos. Lembrando que o que está em jogo é o meu futuro. O que está em jogo é a minha evolução. Aqui eu não estou falando da evolução do planeta Terra. O André não vai responder por oito bilhões de encarnados. O André não vai responder por Itapira, pelo estado de São Paulo, pelo Brasil, pelos países do Hemisfério Sul. Mas o André vai responder como foi como filho, como será como pai, como é como amigo, como é... Como colaborador espírita, não como nada fora disto. Então, esse é um capítulo, o encerramento do capítulo 14. Já no próximo vídeo, vamos começar o capítulo 15, cujo título é No Templo, e aqui já ficou um material muito bom para as nossas meditações. Eu agradeço a TV a Caminho da Luz, ao Centro Espírita, Perdão, Amor e Caridade. O SEPAC, a todos que estão me acompanhando, divulgando, comentando, compartilhando, se inscrevendo no canal, são pequenas ações que fortalecem e promovem o projeto que realizamos com tanto amor e humildade pela web. Tenhamos muita paz, muita luz e o nosso programa vai ao ar toda terça, quinta e sexta, fica às 8 horas da manhã, um vídeo inédito disponível. Até o nosso próximo encontro. ম ম মু ম